Eu peço que reparem que lhes estou a falar num sítio excepcionalmente bonito e também com um nome bonito. Chama-se isto Portas de Portugal. São as portas por onde se saía da cidade de Lagos, caminho do Reino de Portugal. Vim aqui por uma razão. Como sabem, todos os anos nós comemoramos o 10 de junho. O 10 de junho antigamente chamava-se-lhe apenas Dia de Portugal. Agora é claro, é muito complicado. Diz que é o Dia de Portugal, mas é claro, os portugueses não somos só nós. São também vocês. Vocês que têm seguido tanto este programa e que são os portugueses espalhados pelo mundo. Por isso a gente diz Dia de Portugal e das Comunidades. E não é só isso, é que o 10 de junho é porque faz anos que morreu o grande poeta Luís de Camões. Então a gente, com uma grande dificuldade de sintetizar, diz que o 10 de junho é o Dia de Portugal e das Comunidades e do Camões. Isto para dizer simplesmente, o 10 de junho é o Dia Nacional. Todos os países do mundo têm um dia nacional em que fazem a sua própria festa. Pois bem, o Dia Nacional Português é 10 de junho. E este ano é comemorado em Lagos. Eu acho que a cidade foi escolhida com excelente critério. Lagos, terra de origens antiquíssimas, depois com uma forte presença medieval. Estas torres, estas muralhas foram mandadas fazer por El Rei Dom Dinis. Depois, a cidade onde o infante Dom Henrique fez o quartel-general das descobertas. Depois, a cidade onde El Rei Dom Sebastião partiu para não voltar. Eu acho que tudo isto cria uma atmosfera de história, de poesia e de lenda que faz de Lagos a cidade ideal para comemorar a data nacional. Eu aqui gostava de lhes contar a história de Lagos. Bom, e só não a conto porque eu não sei. E até parece mal uma pessoa chegar aqui e dizer isto. Eu não sei a história de Lagos, que é uma história que toda a gente sabe. Toda a gente. Olha, agora saiu um livro, saiu aqui, está aqui. Eu peço-vos que vejam a capa. Cá está a história toda. Lacóbriga, Zavia, até está aqui amor e tudo, hein? Lagos. Isto quer dizer que a cidade, antes dos romanos, chamava-se Lacóbriga. Briga é uma palavra celta que significa castro. Depois os romanos mudaram o nome para Zavia, os mouros mudaram o nome para Zavia, e depois os cristãos mudaram o nome para Lagos. E é esta a história que se conta. Eu devo dizer que isto tudo é um disparate sem pés nem cabeça. Não há mudanças de nome. Essa mania de mudar o nome às coisas é agora a gente que tem. Muda o nome às cidades, muda o nome às ruas, muda o nome às praças, muda o nome às pontes. Mas isso é uma mania de agora, antigamente não era assim. E quando um ponto muda de nome, é porque houve alterações profundas. E a verdade é esta. Ninguém sabe que relações há entre estes três topónimos. Lacóbriga, que foi realmente uma cidade romana importante aqui neste imenso espaço da Baía de Lagos. Zavia, que foi uma terra, não sei até que ponto foi importante, acho que não foi, do tempo dos mouros. E a Lagos, a nossa Lagos, a nossa querida e encantadora Lagos, que é para mim, a cidade mais bonita do Parlamento Algarvio. Quando a gente diz que esta transformou-se nesta, está
pura e simplesmente a inventar um processo histórico que ignoramos. Da história não sei dizer-lhes, portanto, nada. Agora, do verdadeiro processo geográfico que fez nascer Lagos, isso, enfim, julgo que posso saber alguma coisa e é disso que lhes vou falar. A história de Lagos é um daqueles casos em que o documento mais importante é a geografia. Aqui, a geografia explica a história. Por geografia, eu tenho aqui na minha frente um mapa do Barlamento Algarvio, para o compreenderem. Isto aqui é o Cabo de São Vicente, isto é a Ponta de Sagres. Ora bem, e onde é que fica Lagos? Lagos fica exatamente onde eu vou colocar esta caravela. Aqui. Lagos fica aqui. Pus uma moeda que tem uma caravela, o que está certo, porque as caravelas, as primeiras caravelas, partiram de Lagos. Porque é que isto é um ponto extremamente importante? Quem já andou no mar sabe isto. Os navios, é claro, estou a falar no tempo da navegação à vela, têm que esperar num sítio abrigado, onde não haja grandes ventos, e num sítio onde um caudal de água doce permita fazer a aguada para a longa travessia que se vai seguir. Ora bem, quem venha deste lado, quem venha do Oriente, o último ponto que tem com essas características é aqui. Vem esta ribeira, é a ribeira de Bensafrim, também já lhe chamaram Rio de Lagos, boa água para abastecer os navios, tem aqui toda esta costa, é a Costa da Piedade, que é um sítio lindíssimo e perigosíssimo, eu vou-lhes dizer porquê, e era aqui o último ponto que os navios tinham para se abrigar antes de se atrever a entrar no Largo Atlântico. É claro que isto era o bastante para fazer nascer uma cidade. Os barcos ficavam aqui. Por isso, isto já foi cidade fenícia. Depois os romanos ocuparam-na. Sem dúvida, aparecem aí muitas coisas romanas. Isto foi uma importante cidade romana. Por isso, isto foi cidade de mouros. Chamava-se Zavia ou Azauia, e eu já li que isso queria dizer mosteiro, e mosteiro é porque havia aqui tretas, então vocês não veem, basta isto. Isto é o abrigo, abrigo, a palavra quer dizer é abrigo. Era o lugar onde os navios encontravam abrigo. E havia aqui todas as condições para nascer uma grande cidade. Isso não aconteceu, porque se tinha todas essas condições para os navegantes, era um lugar aberto, infelizmente era um lugar apetecido, vulnerável, perigoso. Nenhuma cidade em Portugal foi tão flagelada pelos piratas como esta terra de Lagos. E vamos agora perceber porquê. Que toda a costa, desde Lagos até Sagres, são altas falésias com grutas, aberturas, pequenas furnas onde era possível esconder durante o dia uma embarcação. Os barcos dos piratas eram barcos pequenos, geralmente com uma vela só, e abertos, e metiam-se aqui, metiam-se nestas talocas, onde ninguém os via. Durante a noite, ou à hora marcada, caíam sobre a povoação,
e numa corrida muito rápida, apanhavam tudo quando tinha algum valor, principalmente gente, não escapavam as crianças e levavam tudo arrebanhado para os vender como escravos nos mercados norte-americanos. Aqui em Lagos falam muito em escravos, até é muito costume mostrar um prédio a que chamam o mercado de escravos, que realmente é alfândega. Esse nome de mercado de escravos é o nome que representa a nossa condenação, a nossa censura pelo facto de nós próprios termos praticado a escravatura. Mas devo dizer que nesse assunto de escravos, Lagos não foi apenas autora, foi também vítima. Durante muitos séculos, quem dominava nestas costas e nestes mares eram os escravos e a terra não conseguia progredir. Penso que a verdadeira razão que impediu que Lagos, com aquelas praias, aqueles varadores dos navios, aquela possibilidade de fazer aguada, aquela proteção contra os ventos, aquele porto de abrigo, a única razão que impediu que ali se instalasse uma grande cidade foram exatamente estas cavernas onde os piratas se acoitavam. Já no século XVI, quando o rei Dom Sebastião pensou em mudar a sede do Algarve, a sede do Algarve até então era em Silves. Bom, mas Silves estava a morrer, o rio Arade tinha deixado de correr para o mar, havia pântanos malignos, os cónegos não queriam lá viver e era preciso outra cidade. E então teve que se escolher entre Lagos ou Faro, ou Tavira. E o Dom Sebastião escolheu Faro. E porquê não Lagos? Por isto, porque em Lagos eram constantes as incursões dos piratas. Eu penso que isso vem desde a pré-história. Penso que já os fenícios eram piratas e durou até praticamente ao século passado. Só em 1830 é que as nações civilizadas resolveram acabar de uma vez por todas com a pirataria, que era uma praga que infestava os mares. É claro que isto não é uma certeza, mas é uma hipótese. É muito possível que essa permanente ação flageladora dos piratas tenha concorrido para que a cidade de Lagos nunca fosse uma grande cidade. Porque, reparem, Lagos fica no fundo de uma baía enorme, uma das maiores baías do litoral europeu. E geralmente as povoações são como as pérolas nas conchas. Uma cidade ao fundo de uma grande baía tende a desenvolver-se como uma grande cidade portuária. Aqui, nesta baía de Lagos que estão a ver, deram-se importantes episódios da história da Europa, hoje completamente esquecidos. Eu vou recordar dois que são particularmente importantes. Um é o de uma grande batalha naval entre uma esquadra inglesa e uma esquadra francesa no dia 28 de junho de 1693. É um episódio das guerras de Luís XIV, neste caso é a Guerra da Liga de Augsburgo. A França disputa à Inglaterra o domínio do mar. A França tem uma grande esquadra, a Inglaterra tem uma grande esquadra. A Inglaterra não interrompe as suas navegações no Mediterrâneo e foram 25 navios de linha ingleses até Smirna. Smirna é, como sabem, lá no fundo do Mediterrâneo. Smirna, já na Ásia Menor, o porto de Smirna. E era em Smirna que os navios carregavam para a Inglaterra imensas coisas, desde o chá às pérolas.
Pois bem, foram 25 grandes naus de linha ao porto de Smirna para comboiar 400 navios mercantes que iam para a Inglaterra. O almirante do comboio e da esquadra inglesa era o almirante Rooke, um homem de grande prestígio. Os franceses viram-nos passar no Mediterrâneo, vieram atrás dele com uma esquadra muito poderosa, com praticamente toda a esquadra do Mediterrâneo, 71 navios de linha, comandados pelo Conde de Tourville. Só os apanharam exatamente aqui, na Baía de Lagos. Aqui envolveram-se, é claro, 71 navios de linha contra 25, uma grande desproporção. Eles combateram furiosamente todo o dia, mas, é claro, contra a força não há argumentos. Vários navios ingleses foram para o fundo e os outros resolveram largar a presa, e os 400 navios mercantes, carregados de grandes riquezas, dizia-se nessa altura que passava de 50 milhões de francos, era uma coisa fabulosa, tudo foi apanhado aqui pela esquadra francesa, aqui diante de Lagos. Esse facto vem a ter uma consequência muito importante. Passados cerca de 10 anos, o almirantado deu ordem para, ao primeiro pretexto, ainda nessas guerras com o Luís XIV, se apoderarem do penhasco de Gibraltar, para que a esquadra francesa não pudesse passar do Mediterrâneo para o Atlântico e vir apoderar-se dos comboios dos ingleses. O outro combate foi em 17 de agosto de 1759, portanto, é no tempo do Marquês de Pombal. Bom, mais uma vez, os ingleses andam em guerra com os franceses, uma esquadra inglesa surpreende a tentar entrar no Atlântico uma frota de 7 navios de linha franceses, perseguiu-os e conseguiu-os encurralar aqui na Baía de Lagos. Os franceses defenderam-se, dos 7, 5 foram para o fundo, os ingleses eram muito numerosos, mas 2 conseguiram fugir e entraram mesmo no porto de Lagos e foram-se colocar sobre a proteção dos canhões dos nossos fortes. Dos canhões. Bom, só que os nossos canhões não tinham balas, portanto não puderam proteger coisa nenhuma. E ali, em águas portuguesas, ao alcance da nossa artilharia, as naus inglesas apresaram os dois últimos navios franceses e levaram-nos a reboque para a Inglaterra. Claro que isto é grave, é uma afronta. Nós protestámos e tal, mas é claro, nestas coisas não adianta muito protestar. O resultado foi que acabámos por nos ver envolvidos nessa guerra com a qual não tínhamos nada a ganhar. Também não tivemos grande coisa a perder. Foi uma pequena guerra, mas isso aconteceu aqui em Lagos. Entre os emblemas de Lagos, há duas grandes figuras históricas, o infante Dom Henrique e o rei Dom Sebastião. Queria aproveitar para chamar a atenção para aspectos mal lembrados dessas figuras. O infante Dom Henrique, em certa fase da vida, logo ali depois de 1400, logo depois de Tanger, vem aqui para o Algarve, instala-se aqui e não sai mais de cá. Bom, e diz-se muita coisa, porque é que ele veio para aqui? Para dirigir as navegações. Então, mas ele não podia dirigir as navegações lá em Lisboa, ou no Porto, onde tinha sido. Porquê o Algarve?
penso que também aí isso tem a ver com o tal problema dos piratas. O Infante Dom Henrique é o responsável pela direção militar da Ordem de Cristo. E à Ordem de Cristo compete fazer a guerra no mar contra o Islão. Ora, a guerra no mar é o comando das galés. Quando anda Mouro na costa, a galé sai rapidamente, tem que se dar combate. Por isso mesmo, a sede da frota das galés era aqui no Algarve, foi concretamente em Lagos. E aqui temos porque é que o Infante Dom Henrique tinha uma razão para vir para o Algarve, para combater os sarracenos do mar, era Lagos o lugar ideal. Reparem, já o rei Dom Dinis tinha estabelecido em Castro Marim a sede da Ordem de Cristo, quando a substituiu aos Templários. Acabam os Templários e o rei Dom Dinis pede ao Papa para todos os bens passarem para a Ordem de Cristo e para a sede da Ordem, que estava em Tomar, sair de Tomar para Castro Marim. Porquê? Porque quando a guerra era em terra, Tomar era um bom posto. Mas quando agora a guerra se trava no mar, o posto é Castro Marim, ou seria Tavira, ou era Lagos. De qualquer maneira, isto explica-nos perfeitamente porque é que o Infante Dom Henrique vem para o Algarve. Explica outra coisa. Porque é que o primeiro descobrimento intencional, o primeiro descobrimento científico, é o do Gilianes em 1434. O cronista Zurara diz que antes do Gilianes, um ano e outro e outro e outro, durante 12 tentativas sucessivas, o Infante mandava os seus barcos para o mar, mas os barcos, em vez de irem a descobrir terras novas ou a resgatar riquezas no litoral africano, não. Passavam o Estreito de Gibraltar e iam todos filhar grossas presas no Reino de Granada, com que tornavam muito honradamente para o reino. Muito honradamente quer dizer rico. Os ricos são todos honrados, como vocês sabem. Os pobres é que não são, porque ainda querem ser ricos. Ora bem, os cavaleiros do Infante iam todos, portanto, para o Corso. Iam para o Corso porque essa era a sua função. Era a guerra contra o Islão. Porque é preciso ser justo. Claro, nós chamávamos piratas a eles. E aprisionávamos e reduzíamos-los a escravos. E eles chamavam-nos piratas a nós. Diziam que os piratas éramos nós e nós é que éramos as vítimas. E isso, quando uns resolvem dizer que os piratas são os outros e os outros dizer que os piratas somos nós, isso é uma guerra. Foi essa guerra que o Infante Dom Henrique comandou e comandou aqui no Algarve. Eu penso que estes muros medievais que estão na nossa frente têm alguma relação com o Infante Dom Henrique. Estes muros foram mandados fazer para o rei Dom Dinis, mas ali junto o Infante Dom Henrique fez uns passos onde tinha, sabemos isso pela execução do testamento do Infante Dom Henrique, tinha ali muito material náutico, tinha armamento, tinha muitas caravelas. Eram aqui, neste ponto, os arsenais do príncipe navegador. E foi daqui, desta praia, que partiu o primeiro navegador, os Gilianes. Acho que por isso a cidade de Lagos pode, com justiça, sem exagero, dizer que foi aqui que nasceu a grande epopeia coletiva dos descobrimentos. Bastava isso para que fosse justo Portugal vir aqui comemorar no dia 10 o dia de Portugal, das comunidades e de Camões.